Hoş kurbanı. Hoş kurban, hoş kurban, hoş kurban yerim. Ama bari de si 12 minutos son dışı son aviso. Spanyores, piñaras, vidalgo. Ekoresin. Kingi tentera. Anos que tentera. Ola ma kingi tentera. Anos que tentera. Bakingi na luta. Anos que na luta. Bakingi na kume. Banyo kun na kume. Bakingi na dana. Banyo kun na dana. Bakingi na punta. Anos kun na punta. Na punta kuserke. Kuser no tera. Na punta kuserke. Kuser no tera. Na punta kuserke. Kuser no tera. Olá, irmãos. Para todos aqueles que estão em toda parte do mundo e para aqueles que não vêm, e para aqueles que não vêm, não vêm outra hora. Não manda a voz, ora veja. Boa noite. Para Deus abençoe Guiné-Bissau. E tirando que cabalidade, que pensamentos que filhos de Guiné têm na cabeça, para não pensar bem para estar ali. Para não deixar um alcerce, para não filhos. Nada, só um aviso. Acabou maina. O que é que vou pensar? Acabou maina. Acabou maina. Minha direita. E 12 minutos. Acabou maina. O que é que vou pensar fazer? Não está no pronto, não na pera. Acabou maina. Matindade que está comprando. Acabou maina. Pensa fazer. O que é que bona fazer? E justa já. Tudo coisa tem limite. E justa. E justa. Tudo coisa tem limite. Então, acabou mais, né? Acabou mais, né? O cara não chama o nome de ninguém. Não fala só, acabou mais, né? Que é que vou pensar. Acabou mais. Machundari, que está comprado. Machundari, que está comprado. Acabou mais, né? Acabou mais, né? Facebook. Não pensei na bicha por ali. Acabou mais, né? Acabou mais, porque ninguém quer sangra de galinha. Ninguém quer sangra de galinha. Me fala só acabou mais. Ponto final. Acabou mais. Mas de um dado que está comprado. Ou pensa que a gente está na brincadeira, na falta de respeito aqui.
Tchau. É só um dano para você.